Mas que Rapaz, tu sai de problema, rapaz. Já te deixa eu falei. moço, tem que trancar o cadeado. Tô malucando, vida tua é pensar no problema, meu irmão. vamos caçar, vamos comemorar. Garoto, eu vambora, daqui a pouco tem uma mulher, né? Tá coraqueando, vai gostando, corta aí, compartilhe, valeu? Deixa bastante comentário, vem comigo. Eu tô malucão, sou pra cá, irmão. Vou trancar os portão aqui, vai pegar tudo. Eu tô tranquilo, esse quintal tá de noite, tem ninguém aqui. Sabe como é que é o maior prato desse quintal aqui? Eu quero sacar meu irmão aqui, eu vou vender, vou falar. Vambora, sente passeio, garoto, tô maluco, tá pensando no game. Vou lá logo pegar o que tem que pegar, mano. Pitbull, não acredito. Tá cheio de pitbull nesse quintal. Pô, o vizinho falou que não tinha pitbull, ele me enganou, socorro!